Story being told inside my head. I'm too shy to straighten up my bones and be a man. I gotta tear this wall apart to let you in. Olá, pessoal! Tudo bem com vocês? Gente, vamos começar mais um vídeo nesse canal? Hoje eu quero animar vocês aí do outro lado a se cuidar, tá, meus amores? Vocês, faz tempo que eu não gravo vídeo assim e vocês me pedem bastante, falam: ai, Van, eu ando tão desanimada, às vezes eu recebo muita mensagem de pessoas desabafando comigo, né, falando comigo, tanto lá no direct do Instagram, quem não me segue vai lá, quanto por e-mail, nas redes sociais, falando: Van, eu me deixei, eu não tô me cuidando mais, eu perdi a vontade. Pra vocês, gente, vamos recuperar essa vontade? Não é fácil, não é uma coisa assim que... Mas nós temos que fazer, porque se nós não nos cuidarmos, quem que vai fazer? Não tem outra pessoa que possa fazer. Então, Deus se agrada, sabe? Que a gente seja feliz. Isso é o propósito maior de Deus, é a nossa felicidade. Então vamos lá, a sua maneira. Uma esfoliaçãozinha aí no rosto, eu vou passar uma máscara no meu rosto hoje, porque por mais que eu fiz as limpezas de pele, a minha pele, ela tem muita acne, gente. Assim, até que não, mas na minha adolescência eu tinha muita. E aí, a minha pele fica muito, ela sente muito, muito mesmo, ela é muito oleosa. Então eu vou aproveitar, já vou mostrar pra vocês o produtinho que eu vou usar. E vou hidratar o meu cabelo com um produto, que eu vou indicar pra vocês também, que eu já testei, já provei. Maravilhoso, gente. Vai ser um dia de se cuidar mesmo. Eu tenho outras coisas pra fazer. Não sei o que vai ser do meu dia, porque nunca a gente acontece exatamente como planejado. Mas o meu grande propósito hoje é hidratar cabelo, fazer unha, limpeza de pele, fazer sobrancelha. É o propósito. Então, ó, já deixa o gostei. Você que tá precisando daquele incentivo, já se inscreva, ativa o sininho, comente com a hashtag no canal. Caso você esteja tendo problemas para receber vídeo, se desinscreve do canal, inscreve de novo e ativa novamente os sininhos, tá? Se você entrar lá no sininho, você consegue ativar vários sininhos pra você receber os vídeos. E se você não tá conseguindo deixar o seu like no vídeo, às vezes é o problema o seguinte: agora tá numa nova regra de você ter que assistir o vídeo até o final pra você conseguir dar o seu joinha. Então você que tá dando meu joinha, mas tá sumindo, é isso, tá, gente? É nova política do YouTube, então você tem que assistir o vídeo todo pra deixar o seu joinha, tá? Não são todas as contas, mas algumas pessoas estão passando por isso. Bom, sei que eu tô falando muito, mas é porque tem que explicar. Às vezes vocês ficam me pedindo ajuda e aí, né? Então eu já falo logo no começo pra mim não esquecer. Agora vamos lá, deixa eu mostrar o produto que nós vamos usar neste cabelo. E vocês vão ver já como que ele tá uma bucha, tá? Que ele tá preso. Quando fica assim, a gente faz o quê? A gente prende o bicho. Gente, os produtinhos são esse aqui, ó. Eu recebi da Beleza Nacional. Eu vou deixar aqui pra vocês, na descrição do vídeo, o endereço, tá? Pra vocês adquirirem o de vocês. É esse produtinho aqui, ó. Tree Terapia Pantovin. Ele vem o shampoo, é um kit de tratamento. Você que tá querendo crescer o cabelo também, é ótimo, gente. Tem vários tratamentos, tá? Ó, aí tem esse máscara, que é pra você hidratar. Ele é uma hidratação. E vem esse aqui, ó, quem tá sofrendo que nem eu, que recentemente fez processo químico no cabelo, que foi aquele negócio que eu fiz das luzes, dá aquela emborrachada no cabelo, fica com uma coisa muito ruim, né? Ó, muito quebrado, ó, quebrou, emborrachou, adrenalina nele. Aí tem esse cremezinho aqui, ó, de 3 minutos. Ele resgata em 3 minutos. E ele é muito bom, gente. Realmente eu gostei bastante o dia que eu usei. Então nós vamos usar e eu vou mostrar pra vocês. É um tratamento mesmo pro cabelo. Foi a Ju que me mandou. Vocês têm cupom de desconto pra quem quiser comprar, tiver precisando de tratamento com o cabelo. E eu vou usar ele, porque o meu cabelo realmente tá bucha, gente. Vou fazer no banheiro, porque tá terrível. Olha isso. Ó. Vou mostrar o antes pra vocês verem. Olha que cabelo sem vida. Olha isso. Misericórdia.
Vamos lavar primeiro com shampoo e depois a gente passa a máscara hidratante, né? Então, vamos lá. Lavamos com shampoo. Agora vamos à parte interessante do negócio, né? Que é a hidratação dele, gente. Com ele úmido, a gente já vai aplicar já a hidratação. Gente, tem esse produto que é maravilhoso, mas eu vou indicar pra vocês também quem tipo, ah, Ivana, não tenho condições e tal de fazer o tratamento agora, mas eu queria pelo menos hidratar. Hidrata com o que você tem em casa, gente. No mercado tem aquele creme Scala também, que eu super indico. Ele custa 3 e pouquinho, e que vale a pena também vocês usarem. Então, sabe, o importante é vocês realmente se cuidarem com o que tiver em casa. Eu vou fazer uma esfoliação caseira agora, eu vou ensinar pra vocês verem que não é tão difícil assim não. É só ter força de vontade. Larga tudo, porque serviço de casa não acaba nunca. Então larga e vai se cuidar, porque senão, gente, a gente não se cuida mesmo não. É muita coisa pra fazer. Mulher tem muita responsabilidade, né? Então, ó, vou desembaraçar primeiro, porque senão... Agora é a vez da máscara, né? Vamos usar a máscara. Como ela tem esse biquinho aqui, fica mais fácil de eu colocar do que quando é o pote que a gente pega com a colher, né? Então isso aqui é mais prático, eu achei, ó. Pensa num coisa cheiroso, gente. Vamos por mecha, tá? Ó. Won't you sing for me till we fall asleep? The night is young. Won't you sing for me? Won't you sing for me till we fall asleep? The night is young. Won't you sing for me? Won't you sing for me till we fall asleep? The night is young. Won't you sing for me? Won't you sing for me? We do it on repeat. Prontinho, vou colocar minha touquinha aqui, não tá falando nada de pôr touca, mas eu gosto. Vou deixar agir, então aqui tá falando 10 minutinhos, né? Mas eu vou deixar aqui até enquanto eu faço as outras coisas. Vou fazer a esfoliação da pele, vou ensinar pra vocês uma dica caseira, que é pra vocês não arrumarem desculpa, tá? Não quero ver ninguém arrumando desculpa aí pra não se cuidar, gente. E se cuidar tá muito além apenas de fazer a limpeza, beleza e tudo mais. É você se cuidar de uma forma geral, tá, gente? Quero que vocês parem, tirem um tempo pra vocês. Pra vocês. Deixa a criança, deixa a casa e foca em vocês, tá? Vamos combinar isso? Então vamos lá. Agora, nós vamos fazer a limpeza de pele. Ó, pra nossa esfoliação, você vai pegar açúcar. Pode ser açúcar cristalizado. Açúcar, tá, gente? Aí você vai pegar sabão líquido. Se você não tiver sabão líquido, tem como você... Tem até vídeo no YouTube ensinando como fazer sabão líquido com sabão de barra. Mas, Ivana, não dá, não tenho tempo pra fazer. Pega a espuminha de sabonete mesmo, não tem problema. Não pode ficar sem fazer, ó. A gente vai pegar esse sabão e a gente vai colocar aqui, ó, esse sabonete. Você mexe. O importante é que faça uma espuma, tá, gente? Não importa que sabão que você vai pôr. Eu ponho um pouquinho de água também, já que a intenção é espuma. Ó, você vai mexer até virar uma espuminha mesmo, ó. Tá vendo? Nosso esfoliante tá pronto. Agora eu vou mostrar como a gente vai passar. Você pode passar com pincel, mas vai com a mão mesmo. Passa no seu rosto, ó, a esfoliação. Depois de ter lavado com sabonete, a minha já lavei na hora que eu fui fazer o cabelo. Deixa eu lavar a pele, ó. Agora, vamos esfoliar.
de baixo pra cima, movimentos circulares, e você vai esfoliando a sua pele. Ó. Eu passo na boca também, tá, gente? Ó. Depois de esfoliar, vou pegar o meu sabonete Asepsia. Eu paguei R$7 nesse sabonete. Tô falando o valor pra vocês verem que não é uma coisa assim tão... Oh, meu Deus, muito caro. Aí eu vou lavar agora. Façam pra mim que eu quero saber, gente. Façam na casa de vocês essa esfoliação. Mas o que vocês falem que não pode, eu aprendi, quem me ensinou foi a Natália, que é a menina que limpou a minha pele, a esteticista. Ela que falou pra mim, eu já fazia, e aí ela falou pra mim fazer e tal. E aí eu lembrei, né, que tinha esquecido, e voltei a fazer essa esfoliação caseira. Então, ó, não tem erro, tá, gente? Uma profissional indica, tá? Então, ó, agora, chágua. Pele maravilhosa. Agora você pode passar um creme. Eu ia passar um creme anti-cravo, mas eu nem vou passar. Tão boa pele, eu só vou passar um protetor solar apenas. Lembre-se do protetor solar, porque depois fica cheio de mancha. Eu tenho várias manchinhas no meu rosto. Minha pele não é seda não, gente, pelo contrário. Uma pele bem judiadinha até, por conta da minha acne na adolescência, sabe? Tinha muita espinha. Agora a gente vai passar um protetor. Hello. How'd you do? I'm not broken, I'm just split in two. Hope you're fine. And got time to do everything you said you would. Frames of the past and the memory of you just come running by. Pictures of sunny days with your smile in the bar. How could they say I was broken? How could they say you made me come undone? Now I know that it's okay. Unlike my friends, you are nothing like them. How could they say I was broken? How could they say you made me come undone? Now I know that it's okay. Unlike my friends, you are nothing like them. Olha, gente, como ficou esse cabelo maravilhoso, ó. Olha o brilho desse cabelo, ó, foca. Maravilhoso, ó. Fiz a unha também, ó, usei esse esmalte aqui da Guga. E a cor dele é o Amor Proibido, tá, gente? Da coleção Perolado, tá? Então já preciso já saber. Agora vou pôr vocês pra carregar, que vocês estão descarregando. E depois a gente vai continuar no vlog, que eu não sei o que eu vou fazer ainda não. Mas pelo menos a minha meta, que era fazer a unha e cuidar dos cabelos, deu certo, gente. Ai, fiz a sobrancelha também. Só limpei, que eu não sei fazer. A pele tá uma seda, tá maravilhosa. E é isso. Vou pôr vocês pra carregar e depois eu volto com novidades. Bom dia, meus amores. Vamos continuar o vídeo. Vou fazer uma makezinha aqui rapidinho, que eu acho que eu vou na minha mãe hoje. Tem algumas coisinhas pra fazer, quero lavar alguns pincéis, tá? Terrível meus pincéis, dar uma organizada em algumas coisas e vou continuar gravando pra vocês. Então vamos lá, fazer uma makezinha bem básica, só pra tampar essa cara de cansada, tá? Bem rapidinho mesmo, porque tá terrível. O calor tá de matar também, então nem tem como passar muita coisa nessa cara, né? Senão vai manchar tudo, mas vamos pelo menos tapar essa olheira aqui, porque eu não aguento, gente. Essa olheira aqui é uma coisa que vocês sabem que eu detesto, né? Já fiz tudo quanto é coisa que me ensinaram, não resolveu não. Então, vamos lá.
gente, só passei rapidinho, ainda deu aquela cara de saúde na pessoa, já tirou aquela cara batida que parecia que não comia um mês, que não dormia sei lá quantos dias, porque quem tem problema com olheira vai entender, fica muito batida. E foi super simplesinho, usei uma base só. A sobrancelha eu dei uma arrumada porque minha sobrancelha tem muita falha, então não tem jeito. Se a sua sobrancelha for bonitinha, não precisa fazer. E, gente, passei um batomzinho cor de boca, tá ótimo, pronto, pra que mais? Já tá ótimo, pelo menos você não fica com aquela cara batida, aquela cara de quem, sabe? Tá sofrendo na vida, desfigurada, né? Então, esse vídeo foi pra incentivar vocês, espero que vocês gostem desse vídeo, que vocês se incentivem a fazer, como eu disse, eu dei essa dica caseira pra vocês fazerem na casa de vocês, não arrumar desculpa. A dica do creme também, ai, Ivan, eu não tenho esse produto que você me mostrou, eu não tenho condições de comprar agora. Usar um creminho de 3 reais que vende no mercado já dá diferença, já faz uma hidratação, deixa aí 10 minutos, ou deixa o tempo que você tiver, não vai cair seu cabelo, porque não cai. Você deixa no seu cabelo e vai fazendo suas coisas, vai cuidando do que você tem pra cuidar. Mas se cuide, tá, gente? Se cuide. Por quê? Porque quando nós namoramos, geralmente a gente investe muito, né? Nossa, mas tá sempre arrumada, sempre bonita. Aí casa, não tem mais a necessidade. E não é assim, não é assim que funciona. Não é porque casou que você deixou de ser feminina, você deixou de ser mulher. Faz aí alguma coisa por você, seja no seu cabelo, seja uma chapinha, seja uma hidratação, seja uma depilação, que às vezes não faz também, fica parecendo um macaco perto do marido, entendeu? Então, se arrume na maneira e na possibilidade que vocês podem, mas se amem, se cuidem. Eu não tô falando nem pra vocês fazerem pelo marido, pelo namorado, tô falando pra vocês fazerem por vocês, porque vocês merecem, trabalham tanto, faz tanta coisa. Só quem é dona de casa sabe, né? Muita gente acha que dona de casa não faz nada, dona de casa não trabalha, dona de casa não faz nada, fica com a perna pra cima. Mas nós sabemos que não é assim, que é muita coisa, né? É um serviço que não acaba nunca, que sempre tá repetindo. Então, esse vídeo foi até a pedido de vocês. Teve uma lindona que falou, Vã, eu me larguei, eu me deixei. Faz algum vídeo aí pra ver se me dá um incentivo. Então, eu tô atendendo esse pedido também. Espero muito, muito, muito que vocês gostem, tá? Eu fiz com todo carinho, fiz de coração pra vocês. E tentei mostrar aí mais simples possível pra vocês não arrumarem desculpa. Tá, meus amores? O vídeo é esse. Já deixa meu gostei aí. Se inscreva no canal se você tá chegando agora. Ativa o sininho. Comente com a hashtag amo canal. E fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.